Então, só para informação, a gente está em Urubici, em uma altitude de 1.450 metros, e estamos chegando no Cânion dos Espraiados. Mas aqui para chegar é só com tipo um carro com tração nas quatro reduzida, e ainda ter. A gente usou o bloqueio no diferencial traseiro do carro e assim mesmo levamos umas platinadas na subida, hein? Mas é um lugar bem difícil de chegar aqui. Carro, assim, é desse tipo de carro para chegar, e do contrário esquece. Ou tem que pegar o pessoal que são guias turísticos e trazem eles também num 4x4 aqui, traz o pessoal. Mas é o difícil acesso aqui. Mas também o lugar é maravilhoso, diferente de tudo que eu já vi. Aqui a gente ficou numa parte mais baixa, deu 1.450 metros, mas eu acho que ele chega a 1.600 metros de altitude. Buraco que falta, hein? É, choveu agora há pouco tempo, aí teve chuva ali também. Tá vendo? Chuva. Foi escorregadio. Agora a gente vai fazer um riachinho aqui. É um riacho. Mas aqui, ó, reduzido em segunda marcha aqui. E 4x4. E a velocidade aqui é 5 por hora. Não tem outro jeito. Ou tomba. Ou quebra a casinha também. Às vezes a velocidade cai para 1 por hora, né? A gente pretende ficar uns 2 dias pelo menos aqui para fazer nossas caminhadas e esperar que está previsto uma chuva para essa noite e o tempo para melhorar amanhã. Então hoje é só chegar, acampar, fazer os celulares, carregar celular, descarregar a memória do celular, preparar um carreteiro, e a noite aqui promete muito vento e frio. Mais um pallet. Nossa, que olha. Tem que ter muita calma, senão baixa a frente do carro. A gente está com uma Ranger. E eu já vi que a Ranger é uma boa, porque ela tem a frente bem alta. É, e não está com o pneu mais largo, né? E até então não. Não pegou nem a frente nem a traseira, não, com as coisas. Tem uns aclives bem profundos, os riachos, mas tá dando certo. E haja paciência também. Acho que faz 2 horas que nós estamos subindo, né? É, pra sair do Urubici, chegar aqui, provavelmente é 2 horas, 1h30, 2 horas de caminho. De trecho para fazer, mas a velocidade aqui, ó, dificilmente passa de 10 por hora, é no máximo 10. A média aqui é 5 por hora. Mais um riacho para passar aqui. Águas vindas da montanha. Aqui no Urubici, praticamente sem informação. E a gente vai.
pegou um trecho aqui na serra subindo. Até pensamos que não estava vindo para o lugar certinho. Não tem guia turística, não tem nada. Aí a dificuldade é essa. Aí a gente entrou nesse caminho aqui que deu um desespero. Eu até que fiquei tranquilo, mas a mulher aqui não estava acreditando muito, disse que estava dando um gelo. É, agora já aliviou, mas a gente descobriu que realmente aqui aliviou. Eu abro o portão. Tá chovendo? Isso é um. Quer dizer. Tá mexendo esse bicho aí? Ele vai juntar todos os pedaços e abre pra lá. Deixa eu falar. Eu nem sei se você um dia mexeu com um portão desse aí, mas ele tem que levar esticado, senão montou a tudo. Quando era criança, né? Ixi, tá faz... sítio. Faz tempo, então. É, faz tempo. Descobri. Ele é um portão com controle remoto tupiniquim. Ainda bem que nós não almoçamos ainda. É. Acidentados com isso aqui. Aí pode, deveria nos dar um patrocínio. Mas ninguém informa pra gente, diz é, só dizem que vai, mas não dizem você vai e vai ter dificuldade, só falam que vai ter problema. Até
lá pro Joserley que a trilha que ele faz é fichinho perto da nossa aí. Trouxeram pra ele, cara. Bom, então chegamos, acho que terminou a estrada, terminou tudo que tinha por aí, só a pé. Amanhã mais gravação. É, amanhã tem mais, por hoje deu. Balançando, não? Olha lá. Thank you.
Agora tá na hora boa. Duda? Ei, Duda. Carreteiro para esquentar o frio. Um bule cheio d'água. Vai virar café. Duda, olha aqui, Duda. Oi, Duda. Ixi, é bonitona. Arroz carreteiro, hein? Foi o que nós preparamos. Almoçando às 16h20. No meio do capim. Vai. Vai. Eita, uma bolinha de pelo correndo no meio do capim. São travessia do Rio Pelado, Duda e Noemi. Chesco e Egne. Show de bola! Duda, deixa eu ver teu close aí, Duda. Até agora nem molhei. Quero ver essa florzinha na cabeça aí, Duda. A flor do campo? Uhum. Das montanhas, olha só! Hein, Du? Nossa, que show, hein? Linda! Oi! Dá tchau, Duda! Tchau! Tchauzinho, tchau, Dudinha! A natureza é bela, bem. Duda, vai pra fita, vai pro Globo Repórter. Né, bonitona, tá com o cabelo no zóio, bem. Oh, show de bola, tá fechando os olhinhos. Esse lugar aqui é o topo do céu. Cacilda, cânion espraiado. Tem alguém aí?
tirar o céu aqui. A paisagem está sendo espetacular, gente. Maravilhoso. Uhul. Esse aqui é o Canyon Despraiado. E aí? É alto? Lindo. É medroso? Na espinha ou no pacová? Lá na pedra, Duda. O bichinho para comer maçã, hein? Ela adora. Tem mais, Duda, aqui, ó. Os veterinários têm um colapso nervoso, você vê isso.